várias coisas. Mas é muito bom. No começo foi bravo, porque eu sentia muita falta dos meus pais, do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos, da minha família em geral, porque eu sempre fui muito família. Só tive um trabalho que não tinha criança, o resto, todos os meus serviços tinha criança. Também tem que se dividir, né? Minha vida não é só trabalho, trabalho. Ah, eu acho que eu tinha de 16 para 17, acho que foi em 79. No final do início do tempo todo, não, mandei ralar. E essa berinjela, bota o outro, tiro essa? Também nunca fez frutinha. Ah, mas eu não vou bater no bichinho ali. Vou apagar, senão não tem que comer peixe queimado, já apaguei. Tá bom. Na verdade, eu não comecei a trabalhar com 15, né? Porque eu, na verdade, eu comecei a trabalhar aos 10 anos. Porque meu pai faleceu, eu ia fazer 5 anos. Ele foi para um comício. Aí, em cima do caminhão, o moço foi fazendo curva no caminhão, na pista. Então, ele caiu. Chegou no hospital vivo ainda, mas não resistiu. Eu vim para cá, eu não tinha ninguém, não conhecia ninguém. Vim através de uma amiga. Eu com 12 anos, assim, né? Eu era uma moça perfeita. O meu número, o meu pé, por exemplo, não mudou. A gente cresceu muito rápido, né? Porque, por exemplo, aos 10 eu já trabalhava, então fiquei madura muito, muito cedo, né? A gente quase nem brincou de boneca, né? Pra falar a verdade, eu não sabia nem o que era brinquedo quando eu morava lá. Aí a gente brincava com aquelas coisas de lá mesmo. Aí que tinha as plantações de milho, aí o milho, quando ele é novinho, aí a gente chamava as bonecas de milho. Aí ali mesmo a gente pegava e tirava aquelas bonecas, aqueles cabelos do milho, né? Aqueles cabelos coloridos. Eu me lembro que a gente fazia trancinha. Mas aí eu sempre fui firme. Eu falei, eu vou ficar e tô aqui há 22 anos. Uns 15, eu já comecei a vender Natura, Avó. Aí fui vendendo minhas coisas. Aí na cidade, comprava óculos, vendia. Mas em si, assim, aí quando eu completei 10 anos, eu sempre gostei do meu dinheiro, sempre gostei de comprar as minhas coisas. Eu sempre fui uma pessoa dependente. Então, aí eu trabalhava nas fazendas vizinhas, né? Fazer farinha, essas coisas. Eu chamava sempre Eric de bebê, né? Como se Eric tem cara de bebê? Vai. A família, tipo assim, minha mãe também trabalha por conta própria. Até hoje minha mãe costura. Não, não gosto disso. Não gosto de costura. Gosto de cozinhar. Aí depois o tempo foi passando, eu casei. Aí fiquei casada 12 anos. Quatro filhos. Duas meninas e dois meninos. Alexandre faleceu. Alexandre tomava conta de um sítio e teve um assalto no sítio. Aí Alexandre faleceu no sítio. Eu só tenho um menino, o Ítalo, de 5 anos, que é abençoado. Ele não para. Ele tá até com 3 pontinhos na testa agora, que caiu. O Ítalo não para, é um amor. Assim, é onde eu pego minhas forças dele. Tudo que eu faço, eu penso nele, entendeu? Tudo por ele. Não, nunca passou pela minha cabeça ter filho, não. Até mesmo que desde pequena eu sempre comecei a lidar com o filho dos outros, né? Sempre achei prático lidar com criança, entendeu? Então acho melhor cuidar dos outros do que eu mesma ter. Eu falo pro João que, tipo assim, o que me tira do chão é ele. É o que me deixa frágil e me deixa forte. Ele me chama pra ir morar lá. Eu, não, mãe, tem que trabalhar. Ele fala, aqui também tem trabalho. Fala que vai falar com o moço pra mim trabalhar lá. Porque depois que eu vim, não voltei mais. Porque já morreu todo mundo, já morreu pai e mãe, então, entendeu? Não sei se eu... De 8 para 9 anos, por aí. Eu nem me lembro direito como é que era, que naquela época o pessoal do interior não deixava criança ter acesso a essas coisas. Só me lembro que eu escutava por alto que foi, assim, o pai foi com câncer, né? E a mãe foi um tumor na cabeça, que não deixa de não ser um câncer, né? Acho que foi derrame. Fui visitar uma mãe de um amigo meu. E chegando lá, na volta para casa, a gente
ele estava no ônibus, eu também, ele acabou me dando uma bala e o telefone dele. E eu pensei, ligo ou não ligo? E nisso passou uma semana e eu não liguei. Aí eu tenho uma amiga chamada Sônia, e ela falou, você liga. Eu falei, eu não vou ligar. E nisso foi, e nisso eu liguei, e deu muito certo. E a gente está casada há 13 anos. Não, a gente estava começando a namorar, né? Assim, estava namorando já, né? Aí tinha dia que ele dormia lá em casa, que eu tava numa casinha já morando, já tava me adaptando pra morar sozinha, que eu ia buscar meu outro irmão, que tava lá em Pernambuco. Aí daqui a pouco chega o Júlio, aí eu saí do trabalho, mas cheguei com uma mala, aí eu, ah tá, bota lá dentro a mala. Aí nisso a gente já começou a morar junto. Não teve esse negócio assim, vamos casar, nada não, já chegou com a mala, entendeu? E a gente tá morando junto até hoje. A gente estava assim, separado e não separado. Só estava separado de casa. Porque eu tinha um sonho, né? E ele ficava sempre me enrolando e nunca tinha dinheiro e nunca tinha dinheiro. Aí eu falei, então tá. Então eu saio de casa, vou morar no serviço. E quando você arrumar o dinheiro, você vai me buscar. Aí foi assim, fiquei um ano e pouco. Aí nisso ele arrumou o dinheiro, comprou a casa. Eu digo, quando você terminar a casa, aí você vem me buscar. Ele já estava terminando a casa já, quando ele faleceu. Aí assaltaram a casa dele e ele chegou na hora, aí os caras deram um tiro. Eu fiquei parada, eu acho uns 2 meses. Aí a tia do meu marido perguntou se eu queria trabalhar, eu falei, eu quero. Aí ela tinha arrumado 2 empregos pra mim, tinha 2 opções, no shopping e em casa de família. Aí eu nunca trabalhei no shopping não, porque eu já trabalhei. Aí vim pra casa de família e tô até hoje. Antes de vir pra cá, eu cheguei a trabalhar no consultório dentário, fiquei 6 anos lá. Quando eu fui mandada embora de lá, aí essa enfermeira falou que aqui estava precisando de uma pessoa para final de semana. Eu fiquei na casa de uma amiga e vim direto para cá depois e fiquei aqui. Quando eu folgava, eu ia para casa da Sônia, mas eu morei a vida inteira aqui. Arrumei um serviço de Copacabana com a senhora, fiquei lá 9 anos. 5 meses depois ela faleceu, que eu saí do serviço. Aí eu acabei saindo do serviço, aí vim. Eu me apaixonei pelo Eric de vista, né? Eric foi o amor da primeira vista. Então, eu, na verdade, eu acho que eu me apaixonei tanto pelo Eric que eu botei Eric no lugar do Alexandre. Tem gente que não consegue entender isso, mas a vida, assim, às vezes a gente se apega, né, a outra pessoa, porque a gente está vivendo o passado, que talvez não tenha nada a ver com o presente do Eric, né? É verdade. Meus amigos, eles falam assim, a vida deles, para mim, assim, como... É, um puxar de olho. Você sabe que eu não sou fofoqueira. Que eu não vou espalhar. Eu não choro, não. Eu tô chorando por causa da cebola. Tá. Tá chorando. Tá chorando é com a história dos outros. Quando eu não tô aqui, tomando conta de casa, vendendo roupa, que eu vendo. Sou mombeira, né? Aí eu vendo lá perto de onde eu moro, no morro que eu moro. Entendeu? Mais pra comunidade. Tem um cliente em outra comunidade também. Antigamente eu ia para minhas folgas final de semana, mas quando eles mudaram para casa, aí eu passei a ficar direto, porque aí agora tem caseiro, aí chega cedo, e eu sou a primeira a levantar, eu boto todo mundo para dentro. Tempo livre, eu gosto muito de curtir minha família. Como eu te falei, eu sou muito ligada à família, então eu gosto de estar perto deles dois. Então isso meu marido já sabe. Que um dia a gente volta. Tanto que ele, por ele, a gente já tinha voltado. E eu sou muito reservada, então tem que me perguntar. Já acabou? Foi rápido. Foi rápido, entendeu? Mas assim, eu tava meio receosa, mas vi que não mata, entendeu?